Salve, salve, rapaziada da Queda Livre. Meu nome é Thiago Cruz, nós estamos aqui no Centro Nacional de Paraquedismo, Escola Queda Livre. Oituva, Sampa, Planeta Terra, tem sempre mais um maluco aqui, ó, querendo se jogar do avião. Vamos se jogar. Muito bem, se apresenta pra gente aí, vamos lá. Ricardo, vamos ver aí se vai ter coragem lá em cima. Vai, meu brother. De quem foi a ideia? A indicação é do Radir. Do Radir. A ideia já vem aí. Aí, Radir, um forte abraço do seu amigo. Muito é bem, nice. Mandou super bem. Apresenta quem veio com você aí, vamos lá. Juliana. Aí, Juliana, a noiva. Você não vai? Tá na próxima. E aí, garotão? Bora. Preparado? Agora? Não tem volta. Dois anos hoje, a galera tirando aí. Vai, garoto. Olha a cabeça. Beleza, deixa eu passar primeiro. Is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them bottles up. And every night we raise them bottles up so high. Chilling like a villain, diabolical and bunny. On that robot fashion, police get up off me. Skinny jeans is off the scene, and 5x4s are comfy. Lady in Balenciaga, skinny colored toffee. Chain in my mind, abriu, garoto. E aí? Valeu. Então bora, mas valeu a pena? Indescritível, na verdade, brother. Pô, toque aqui, mandamos super bem. Obrigado por confiar no nosso trabalho. Família Queda Livre está de braços abertos para você, para sua família, para todo mundo. E meu amigão, sobreviveu? E aí, meu brother, relaxa que a alma volta daqui a 2 semanas. Boa. Não tem nem como explicar o que, que tu sente lá em cima, lá na hora que tu está soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Como é que eu fui disparar aqui, não? Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.